A minha máquina é a Janome, é essa. Para limpeza, eu tiro os parafusos, esta placa, a bobina. A minha bobina sai. Este buraquinho aqui, eu tenho que, antes de mais nada, pegar o aspirador, limpar, depois este orifício bem no meio, colocar óleo Singer e na bobina, nesta bobina, tem uma partinha aqui. Eu lubrifico com a pasta de vaselina sólida. Essa manutenção deve ser feita uma vez por mês, trocando cada 15 dias a agulha. E jamais usar um termocolante, a não ser aquele bem fininho, porque o grosseiro vai levando toda a sujeira na agulha e encaixando lá embaixo, o que vai se tornar travar esta bobina. O mesmo você faz com qualquer uma da máquina. Sempre a vaselina aqui e sempre o olhinho aqui. Pode também pingar algumas gotas aqui nessa peça que sobe. Não esquecer, antes o aspirador na máquina.